Olá, alunas e alunos do ensino fundamental da Escola Cultura Viva. Tudo bem com vocês? Seguem todos e todas tranquilos? Tudo certinho? Espero que sim. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho para vocês, com vocês, rapidinho um pouco sobre o teatro medieval e o teatro renascentista. Tá? Quando eu falo de teatro medieval e renascentista, estou me referindo à Europa. Tá? Que acontece? No último vídeo, a gente conversou um pouquinho, eu falei para vocês rapidinho sobre o teatro grego, né? Na Grécia Antiga. Um teatro importantíssimo, fundamental, na história do teatro no mundo todo até os dias de hoje. Né? Expliquei para vocês rapidamente a questão do eurocentrismo, não sei se ficou claro para todo mundo, que a história tradicional, a historiografia tradicional tem essa visão mais eurocêntrica, né? A Europa sempre está ali no centro, como protagonista, a história do mundo é contada sempre olhando a partir da Europa, das coisas que acontecem no continente europeu. E eu comentei com vocês que isso é uma escolha, devido a vários interesses econômicos, políticos, e que a historiografia contemporânea começou a desconstruir isso já, né? Os historiadores de hoje em dia, quando eu falo de historiografia contemporânea, o modo de se produzir, de se estudar a história como ciência nos dias de hoje, desconstrói um pouco isso, para a gente ter um olhar mais variado, mais amplo, mais plural, no nosso caso aqui, a partir da nossa América Latina, também valorizar outras regiões que não foram tão valorizadas com a história eurocêntrica, que é o continente africano, a Ásia, né, ali no Oriente e tudo mais. Então, o que acontece? Esse conteúdo, eu tô querendo com vocês tentar ser um pouquinho cronológico e espacial. Cronológico no sentido do tempo, tentar contar um pouco da história do teatro de maneira linear ao longo do tempo, tá? E espacial para tentar separar esses espaços para ficar um pouco mais claro da gente entender. Então, o que acontece? Eu não vou negar essa questão tradicional, eurocêntrica, por isso que eu estou começando por ela. Falamos do teatro grego, vamos falar hoje um pouquinho do teatro medieval e do teatro renascentista, que é também um movimento mais da Europa, para depois a gente começar a desconstruir um pouco essa tradição e abrir o nosso olhar para falar de outros lugares. Tá, pessoal? Eu quero que vocês me deem um retorno depois, se a minha linguagem tá clara, se a explicação ela tá fácil de entender, porque como é um conteúdo teórico, o nosso curso de teatro, a nossa oficina de teatro, principalmente com o Ensino Fundamental 2, que são todos vocês do sexto ao nono ano, não é um curso teórico. Eu já expliquei isso para vocês lá nos primeiros vídeos. É um curso é uma oficina de teatro para trabalhar jogos teatrais, exercícios teatrais na prática, né? Então, só que como nessa questão da pandemia a gente está tendo essas aulas online, eu fiquei muito limitado, não dá para a gente fazer jogos teatrais com a turma inteira, muito menos online. Então, eu estou trazendo um pouquinho de teoria para vocês. Então, para tratar um pouco da história do teatro, na ordem mais ou menos que as coisas aconteceram ao longo da história em diversas regiões do mundo, talvez a minha linguagem possa não ser muito clara, eu posso falar algum termo que às vezes eu acho que vocês sabem e é uma palavra que vocês desconhecem, o que é normal. Aqui é uma troca de saberes, tá? É uma troca, um ciclo. Eu sei coisas que vocês não saibam, que vocês não sabem, vocês sabem coisas que eu não sei. É tudo sempre uma eterna troca, né? A educação é uma troca de saberes. Né? Ninguém sabe mais ou sabe menos, né? São saberes diferentes. Né? Ninguém sabe tudo e ninguém ignora tudo, então a gente aprende sempre. Então, se alguém não entender, vai lá no Google Sala de Aula, me dá algum retorno. Silas, não entendi a palavra tal, você falou do teatro assim, assim, assado, mas eu não sei o que é o assim, assim, assado, ficou confuso. Principalmente os mais novos, a galera do sexto ano, principalmente, tá? Que é o primeiro ano comigo, a gente não era para trabalhar teoria assim, era para fazer outro formato de aula, mas com a pandemia estamos tendo que mudar, beleza? Então vocês me dão esse retorno. Por que eu estou falando isso, galera? Porque quando a gente fala em história antiga, história medieval, história moderna, história contemporânea, isso são termos da historiografia, do estudo da história, que hoje em dia caem um pouco em desuso. Não que esteja errado, mas essas divisões elas são criadas para facilitar o nosso entendimento. Em relação a uma questão espacial, né, das regiões, e a questão temporal, do tempo,
né, do decorrer do tempo. Só que essas divisões, elas não são muito claras, muito exatas, e elas acontecem de maneira diferente no mundo inteiro. Então, quando você fala de Idade Média, por exemplo, a galera aí do ensino fundamental, vocês já estão estudando, quando a gente fala Idade Média, a gente está referindo muito para a Europa, porque a Idade Média, se você pega pelos séculos em que ela acontece, tá, na Europa é de uma coisa, mas na América Latina aqui está acontecendo outra coisa, na África é outra coisa, na Ásia é outra coisa. Então, por isso que eu quero deixar bem claro. Primeiro eu estou pegando o clássico, o tradicional, para depois a gente desconstruir para outras formas de estudar, de ver, de analisar o teatro, para nossa América Latina, para outras coisas diferentes da história tradicional do teatro e de todos os outros assuntos. Tudo bem? Então, falando de Europa, falando de Idade Média, que a gente vai começar um pouquinho hoje. No último vídeo eu falei do teatro grego, né? Que é da história antiga, se a gente for pegar essa divisão da nomenclatura tradicional. Que a gente estudou da importância toda, né, que teve, e isso influenciou também para Roma, para o Império Romano, a galera que está estudando aí, né, a Roma antiga, o Império Romano. O que chegou para Roma foi muita influência da Grécia, né? A Roma foi, Roma, o Império Romano foi muito influenciado pela história, pela cultura, pelas tradições gregas, e o teatro não foi diferente. Então, o teatro romano, ele foi muito semelhante, com o teatro grego. Então, o que eu expliquei no vídeo para vocês, passado, se aplica também para a questão da Itália, de Roma, do Império Romano. Claro que com algumas diferenças, algumas particularidades. Por exemplo, surge o palco italiano na Itália. Que é o palco italiano? É o palco que vocês conhecem hoje, é o palco mais tradicional hoje em dia, né? Que é aquele palco que o espectador fica de frente, né? Os espectadores ficam à frente do palco. Né? Não é aquela arena, não é aquele círculo igual era a arena grega. Mas a formação do teatro, o estilo, os objetivos eram muito semelhantes ao que acontecia na Grécia. Com a queda do Império Romano, é aí que começa uma transformação maior. A gente entra no que a gente chamaria, né, na história, a gente chama muito até hoje da Idade Média, né? A gente pega ali mais ou menos do século V até o século XV, por aí, e o teatro vai se transformando. Nessa época, a galera aí que já estudou, que estão nas séries, que já estudaram Idade Média, que estão estudando Idade Média, vocês vão saber, vocês lembram, que a Igreja Católica assume uma figura de liderança na Europa, principalmente no Ocidente, né, na Europa Ocidental, de uma figura de controle econômico, né, cultural até também, religioso principalmente, claro, e político, né? A Igreja Católica assume esse lugar de controle, de destaque, de protagonismo durante a Idade Média na Europa, principalmente na Europa Ocidental. E aí o teatro nessa época foi considerado pela Igreja uma arte profana, uma arte satírica, ok? E aí ela foi meio que proibida, o teatro foi banido praticamente da Europa Ocidental, né, pela Igreja Católica, por ser considerada uma arte profana, uma arte satírica, não podia ser feito. Então, por muitos anos, aí, muitos séculos, aí, o teatro ficou suprimido, foi oprimido pela Igreja Católica, foi quase que banido mesmo, quase que não havia movimento teatral algum na Europa, tá? Alguma coisa clandestina, escondida, mas nada muito relevante. Mas quando foi chegando ali em torno do século XII, mais ou menos, a própria Igreja Católica percebeu e sentiu a necessidade, entendeu a importância e a força que o teatro tinha para usar para o seu próprio benefício, para o seu próprio interesse, ok? O que que a Igreja fez? Começou a usar o teatro para a própria Igreja, né? Então foram montadas peças, começou a surgir um teatro que era um teatro sacro. Um teatro é sobre a Igreja, sobre a Igreja Católica, sobre o cristianismo, um teatro cristão, que peças eram apresentadas dentro da Igreja, durante as missas, na grande maioria das vezes depois das missas, né, dentro da Igreja. Até hoje em dia, né, a gente tem muito teatro na Igreja, né? Muita gente que começa a trabalhar com teatro profissional, muitas vezes começa na Igreja, né? Igual o pessoal que canta também, costuma cantar na Igreja, depois se vira profissional. Com teatro acontece isso até hoje. E vem dessa época da Idade Média, o teatro dentro da Igreja. E aí depois, com o tempo, ele foi ganhando a porta da Igreja também. E depois foi ganhando as praças também. E era formado esse teatro pelo próprio clero. Tá? O clero, os membros da Igreja, os sacerdotes, tá? Os membros da Igreja, o próprio clero, é que organizavam e que faziam esse teatro, que era muitas vezes em latim,
né? Porque vocês devem se lembrar, alguns já estudaram aí, que as missas na Idade Média da Igreja Católica muitas eram em latim, e isso acontecia também nas peças teatrais, né? Elas eram em latim e eram sobre passagens bíblicas, sobre a história de Jesus, sobre milagres, coisas sagradas, coisas sacras, né? Em datas especiais, em relação à Páscoa, em relação ao Natal. Então a igreja usou essa força que tinha o teatro, essa comunicação, esse poder de tocar, de chegar às pessoas que o teatro possui, para o seu próprio interesse, para o seu próprio benefício. E aí, quando a gente foi chegando no século XV, começou a surgir na Europa um movimento que ficou conhecido como o Renascimento, né? O Renascentismo, né? Na Europa. E aí, essa parte do Renascimento, que começa na Itália, principalmente, alguns de vocês já estudaram o movimento renascentista, o Renascimento na Europa, que parte da Itália, isso começa a influenciar o teatro também. E é bacana perceber, pessoal, que o teatro ele tem um movimento muito, muito interessante, que ele se transforma com a transformação humana, com a transformação da sociedade, ele vai se adaptando às transformações. E o mais bacana é que muitas vezes ele é o próprio vetor dessa transformação. O próprio teatro produz, gera algumas transformações culturais, sociais e políticas em diversas regiões do mundo. O próprio teatro dá essa dinâmica, essa transformação da sociedade. Então a gente vai chegando ali no século XV, começa esse movimento renascentista. E o teatro, ele começa a desconstruir e se opor ao que acontecia na Idade Média. Então começa a ficar mais popular, começa a ficar mais cômico, trazer muito para essa coisa da comicidade, da comédia, e começa a abrir para vários tipos de temas, temáticas muito variadas. Passa a não falar só das questões da Igreja Católica, das questões cristãs, mas para abrir para diversos temas variados e populares. Cômicos, com linguagem simples, a linguagem coloquial, super popular. É claro que muitos países, muitas regiões ainda mantinham esse teatro mais erudito, mais clássico, mais ligado ainda à questão medieval também da igreja. Por quê? Porque é o que eu falei com vocês no início do vídeo, as coisas não se transformam do nada. Não existe um marco específico para quem é contemporâneo daquela época, para quem vive naquele momento da história, de ter uma coisa marcada, ah, a gente está na história medieval. Idade Média. Agora a gente mudou de repente para a Idade Moderna, do nada. Não tem uma mudança específica. São períodos de transição, depende da região. Tá falando da onde? Da Europa, América Latina? Tá falando do norte da África, do sul da África? Depende da região que você está falando. E essa transformação, ela sempre, ela é um ciclo, né? É um ciclo que vai se transformando. E isso aconteceu no teatro também. Então, alguns lugares ainda mantinham a questão sacra, a questão religiosa. Então é um momento de transição. Mas com o Renascimento, a partir do século XV, o teatro tem essa pegada de ser popular, linguagem coloquial, linguagem simples, com comédia, beleza? E que vai ganhando aí a Europa toda. A gente começa esse movimento renascentista aí, né, na Itália, e aí isso vai ganhando a Inglaterra, vai para a França, vai para a Espanha e vai se difundindo aí pela Europa Ocidental toda, até depois ganhar outros lugares do mundo aí. A gente tem na Inglaterra, por exemplo, o teatro elizabetano, né? O teatro elizabetano ele é contemporâneo a esse momento aí do Renascimento na Itália. É o mesmo momento do Renascimento ali que surge na Itália, tem o teatro elizabetano na Inglaterra. E quando a gente fala da Inglaterra, a gente fala de um grande dramaturgo da história do teatro que todos vocês, do sexto ao nono ano, tenho certeza que conhecem, que é o Shakespeare, o William Shakespeare. Se vocês, ou vocês já leram alguma peça, ou vocês já assistiram alguma peça dele, ou vocês pelo menos já ouviram falar, eu tenho certeza que todos vocês aí, bom, certeza eu não tenho, né? Mas eu imagino que todos vocês, quase todos vocês, do sexto ao nono ano, já ouviram falar do Shakespeare. Ele é o dramaturgo mais conhecido, mais estudado, um dos mais relevantes, o mais montado, as suas peças são as mais montadas em quantidade, no mundo inteiro. Até os dias de hoje, no século XXI que estamos vivendo, no Brasil e em qualquer outro lugar do mundo, né? Peças muito famosas que eu aposto que vocês já ouviram falar, como, por exemplo, Romeu e Julieta, né? Que é a mais montada. A gente tem Hamlet, a gente tem Macbeth, a gente tem O Sonho de uma Noite de Verão, A
A Megera Domada. São peças grandiosas que fazem parte da história do teatro, que são estudadas até hoje, que são montadas até hoje, com uma dramaturgia muito bem elaborada, com personagens muito bem elaborados, com uma linguagem bem elaborada, bem feita, mas ao mesmo tempo popular, ao mesmo tempo coloquial ali, que atinge as diversas camadas aí sociais da época, tá? A gente tem na Espanha, por exemplo, um autor que é o Miguel de Cervantes. Né, que também escreveu peças teatrais, um autor muito importante para a história do teatro, para a história da literatura do mundo inteiro, né? O Miguel de Cervantes é o autor do Dom Quixote, o famoso Dom Quixote de La Mancha, que é outra obra que, se vocês não conhecem, até porque não são obras infantis, né, principalmente a galera do sexto ano, sétimo ano, enfim, não são obras referente à idade de vocês, para a idade de vocês, mas com certeza vocês já ouviram falar na personagem do Dom Quixote. E na obra em geral. Podem ter assistido alguma versão do Dom Quixote mais voltado para o público jovem, para o público infantil, que eu já vi algumas montagens do Dom Quixote com fantoches, com marionetes, que tem uma pegada mais menos adulta, para poder ampliar. Claro que a discussão é mais adulta ali em relação às questões filosóficas, sociais e tudo mais, mas dá para vocês também terem um pouquinho de conhecimento dessas obras. Na Itália, a gente tem o Nicolau Maquiavel, que é um autor também muito forte da época, que publicou uma peça que é famosérrima também, que se chama Mandrágora, que foi no ano de 1524. Olha só quanto tempo tem isso, né? 1524, a primeira publicação. Enfim, são esses movimentos de transformação que aconteceu a princípio na Europa, porque a gente está se tratando da Europa. Depois, como eu disse para vocês, eu vou falar de outras regiões. Nesse mesmo momento e em momentos diferentes. E é o que foi acontecendo com essa transformação do teatro renascentista, assim ele foi batizado. Nessa época tem o surgimento da comédia dell'arte. A comédia dell'arte é um gênero, um estilo teatral muito, muito importante que surgiu nessa época. É uma vertente do teatro renascentista, um braço. É uma comédia que ganha muita popularidade, tem um apelo popular muito grande, é muito popular, com uma linguagem muito coloquial, é itinerante. Ganhando as praças, ganhando as ruas, com uma ideia específica de ir contra o que era o clássico, ok? Contra o academicismo do Renascimento, a questão da academia, acadêmica, da ciência. Vinha para desconstruir um pouco dessa questão acadêmica e trazer um pouco dessa coisa dilatada, dessa comédia bem popular, bem coloquial, bem simples. Bem acessível para a população em geral, com peças itinerantes, e surgem personagens que são que hoje a gente chama de teatral, né? Quando a gente fala hoje em dia dessa linguagem teatral, a pessoa tal é muito teatral, tal coisa é muito teatral. O que que seria esse teatral? Esse teatral seria essa questão mais dilatada, mais exagerada, mais desenhada, que são essas personagens que criam partituras corporais, desenhos. Que saem dessa questão realista do ser humano e amplia esses horizontes. Então, a comédia dell'arte, ela brinca um pouco com esses desenhos, com esse teatro mais estilizado. Hoje em dia, por exemplo, o teatro contemporâneo brinca muito com isso, de desconstruir e criar partituras corporais desenhadas, dilatadas, para emocionar o espectador, para saltar os olhos, para nos encantar. Esses recursos que vêm um pouco da comédia dell'arte, que surgiu lá nessa fase aí do chamado teatro renascentista, que é importante vocês saberem um pouquinho, terem um pouquinho desse conhecimento. Tudo bem, galera? Eu vou tentar seguir um pouquinho essa lógica cronológica, tá? E espacial, até depois eu começar a desconstruir com vocês e falar um pouquinho do teatro da América Latina, teatro aqui no Brasil, falar um pouquinho dos griôs em algumas regiões do continente africano, que eu comentei com vocês no vídeo anterior, que tem uma história bem interessante, bem bacana. Tentar falar um pouquinho também do teatro oriental, tá? Ali na Ásia, ali na China, no Japão. Enfim, vamos falando um pouquinho aí da história do teatro no mundo inteiro, como informação, como conhecimento para a gente trocar aí esses saberes. Tudo bem? Galera, um recado importante para vocês. Principalmente para a galera do sexto ano, que é o primeiro ano que a turma está comigo e a gente está tendo que mudar muita coisa por causa da pandemia. A gente, na oficina de teatro, a gente não tem prova tradicional, né? A prova teórica, porque não é um curso teórico, como eu já falei, é um curso prático de jogos teatrais, né?
Então, a gente faz as avaliações, as notas de vocês, que nem é o mais importante, mais relevante para o nosso curso, mas as notas que são lançadas para vocês nos bimestres, elas são baseadas em envolvimento, participação, disciplina, né? E como a gente teve essa questão da pandemia, ficou combinado entre a coordenação e eu que vocês ficariam a princípio sem nota, as notas ficaram em suspenso, como vocês já perceberam, não foi nota de oficina de teatro no boletim de vocês, para que a gente depois dobrasse. Quando houvesse o retorno das aulas presenciais, eu ia analisar a participação, o envolvimento, a disciplina de vocês, daria a nota e dobraria para o bimestre anterior, que não foi presencial. Mas isso a gente imaginou lá no início, né? Finalzinho de março, abril, quando a gente ainda não tinha conhecimento da dimensão grandiosa, negativamente falando, que essa pandemia teria, como teve. Então, a gente ainda não tem uma previsão certa de retorno, né? E aí, eu precisaria lançar uma atividade. Conversei com a Rita, coordenadora, tá? E eu vou lançar uma atividade para vocês, pra gente fazer nesse modo remoto aí, nesse modo online. Não vai ser nada complicado. Eu vou explicar para vocês nos próximos vídeos. Só peço para vocês ficarem atentos nos meus próximos vídeos, que tem uma galera aí que não tá assistindo, tá? Não é todo mundo que tá vendo o número de visualização dos meus vídeos. Então, eu peço para que fiquem atentos pros próximos vídeos. Google Sala de Aula, tem todas as turmas lá de vocês, tá? Sexto, sétimo, oitavo e nono anos, estão todos lá. E eu vou postar lá o link do YouTube ou o vídeo também, eu posso postar direto lá. Vou fazer a descrição da atividade para vocês mandarem para mim. Vai ser algo tranquilo, já adianto que vai ser a produção de um pequeno vídeo que vocês vão fazer em casa. Mas, assim, algo simples, não vai tomar muito tempo de vocês, tá? Podem ficar despreocupados que não vai acumular, acarretar muitas tarefas para vocês. Não pensem, ah, é mais tarefa. Não, vai ser super simples, vai ser divertido, vai ser gostoso e vai ser importante para o crescimento, para o aprendizado, para a nossa troca de saberes entre vocês e eu. Tudo bem? Desde já eu adianto que vocês não vão ser avaliados nesse vídeo, tá? Não tem nada de avaliar a atriz, a ator, a performance de vocês, não tem nada a ver isso com o nosso curso. Muito menos a questão técnica audiovisual. Quando eu falo questão técnica audiovisual, é a questão de captação de imagem, de som, edição de vídeo, nada disso, tá, gente? Isso não tem nada a ver. Eu, principalmente, esses vídeos que eu estou produzindo para vocês aqui, super caseiro, né? Porque eu não tenho recursos aqui em casa técnicos para produção de audiovisual, nem para edição, inclusive eu não trabalho com isso, né? Eu não trabalho com audiovisual, não trabalho com cinema, eu trabalho com teatro, né? A minha formação e meu trabalho é em teatro. Então, assim, jamais vou exigir de vocês alguma coisa técnica, assim, algo que vocês tiverem em casa, ou com equipamento que for possível, a gente vai se adaptando aí em relação a essa questão da pandemia. Podem ficar tranquilos que vai ser fácil e vai ser divertido. E o que vai ser analisado é só vocês entregarem, tarefa entregue, tarefa cumprida. Podem ficar tranquilos que não é nada que eu vou avaliar vocês no desempenho do vídeo, não, tá? Ninguém tem essa obrigação, ok? De saber gravar bem um vídeo, de saber falar bem. É bom que a gente aprenda, é bom que a gente desenvolva a nossa oralidade, falar em público, gravar vídeos. Hoje em dia, né, nesses momentos de pandemia, esses momentos tecnológicos que a gente tá vendo. Eu agarro pra falar, tá vendo? É normal. Nesse momento tecnológico que a gente tá vivendo, é importante que vocês saibam gravar vídeo, falar em público, saber se expressar. É importante. Então, por isso que a gente faz esses exercícios. Mas ninguém vai ser exigido e cobrado de já saber nada. Estamos aprendendo, estamos descobrindo, estamos caminhando, tá? Qualquer dúvida, me procurem lá no Google Sala de Aula, que a gente vai passar a conversar por lá também agora. Tudo bem? Beijão no coração de vocês, grande abraço para todos, até a próxima, valeu, obrigado!